fechado. Ele se compõe por dois sistemas de bombeamento independentes, um lado direito e o outro lado esquerdo. Cada um desses sistemas tem duas câmaras, um átrio e um ventrículo. Os ventrículos são as principais bombas do coração. O coração é feito para bombear o sangue. O coração é feito para amar! O coração é feito para bombear o sangue. O coração é feito para amar! O coração é feito para bombear o sangue. O coração é feito para... Incrível. Eu não sei.
Quando eu tinha 7 anos, eu assisti a minha primeira apresentação de balé. Foi daí então que eu decidi ser bailarina. Ô Flávia, vem aqui. Olha essa perna. Essa batata da perna. Esse colo de pé. Costas largas. Braços compridos. E pescoço longo. Olha essa perna. Essa batata da perna. Esse colo de pé. Costas largas, braços compridos e pescoço longo. Olha essa perna, essa batata da perna, esse colo de pé. Costas largas, braços compridos e pescoço longo. Olha essa perna, essa batata da perna, esse colo de pé. Costas largas, braços compridos e pescoço longo. Olha essa perna, essa batata da perna, esse colo de pé. Costas largas, braços compridos e pescoço longo. Olha essa perna, essa batata. Thank you.
antes para os palcos alternativos. Faço karatê e jiu-jitsu desde pequena. Aos 7, fui vencedora do campeonato Kids do MMA. Saque esse braço e esse peitoral. Domino MMA nos últimos 8 anos no peso galo e no peso pera. 25 lutas, 22 vitórias, 3 empates. Me chamam de Aleoa. Eu tenho um carro para cada dia da semana. Todo mês eu troco de carro. E eu gasto em média 1/3 do que eu ganho só por ser esposa do meu marido. Eu sou especialista em chás pelo Elfino Verde, a maior organização dedicada à cultura de chá no mundo. Eu sou sommelier, team blender, team master em análise sensorial de chás, além de ser a embaixadora do Elfino Verde no Brasil. Meu novo produto, kombucha sabor grama. Garçonete, serve moço. Tenho formação em diversas áreas do conhecimento humano. Consigo fazer qualquer pessoa daqui correr uma maratona da noite para o dia e de chinelo. Quer ter uma transformação de 360 graus na sua vida? Me liga, baby. Vamos combinar que não é preciso nenhuma. Nenhuma. Especialização para ser famoso. Eu, por exemplo, cuido só do meu corpinho. E já sou um sucesso. Ai, ficou corado, né? Eu sei que você me reconheceu, assistiu o programa. Largados e Pelados. Primeira edição, gente, 2013. Dos 21 dias, eu fiquei 2. Aos 17 anos, eu fundi o Instituto da Beleza para cabelos rizados, perigosos, cacheados. Chateado. Com 20 anos de experiência, eu ganhei muitos prêmios. Ano passado, em Paris, eu fui a vencedora da Tesoura do Eu sou eu. Isso basta. Não estão me reconhecendo? Vocês não estão me reconhecendo mesmo? Eu sou uma ex-BBB. Eu sou mais rápida do que o Flash. Sou tão mais rápida que você nem consegue acompanhar o que eu falo, por não acompanhar o que eu falo. Não acompanhei de nada do que eu digo. E por isso me acho acelerada. Quero dizer, muito mais rápida do que o seu pensamento. Eu já fiz vários filmes. O Passeio no Barquinho, As Casinhas Encantadas, O Passeio no Barquinho. Eu já fiz vários filmes. O Passeio no Barquinho, A Casinha Encantada, O Passeio no Barquinho. Eu já fiz vários filmes. Ah, muito, cara. É a minha vida. Eu sei tudo, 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 tudo sobre instrumentos musicais. Eu sei tocar todos eles. Eu sei tocar todos os instrumentos musicais. Eu sei tocar violão, violino, guitarra, piano, pandeiro, saxofone, acordeon. Eu sei tocar até apito. É, eu sei tocar apito. Às vezes falha. Eu sou deputado. E depois de trabalhar duro durante 4 longos anos de terça a quinta, mereço a vaga em 30. Minha profissão não é para qualquer um. Eu sou especialista em tanatopraxia, ou seja, operação de corpos e preparação de mortos. Recentemente, passei a cabeça do crematório do Vaticano e acabei de receber o título de defunteira oficial. Quem me deu esse título foi a Associação Internacional dos Defuntos e Companhia da União Europeia. Sou especialista em preparação de corpos e preparação de mortos. Cru, ao ponto, e só o pó. Eu também sou campeão intergaláctico de ginástica olímpica. Desde pequenininho, eu sempre fui o melhor
da turma. Engenheiro, advogado e também futuro médico. Além de lindo. Eu sou super simpático. Eu ainda não sei quem sou. Meus ouvidos ouvem promessas. Meus olhos, sonhos. Meus pensamentos, amor. Thank you.
Quando você senta deste jeito, você tem duas pernas gordas e flácidas. Você precisa sentar com os joelhos unidos, peito para cima, postura. Você precisa ter cabelos longos e hidratados. Cabelos longos, longos e hidratados. Você precisa ter duas orelhas médias, uma em cada lado. Você precisa ter dois olhos, de preferência azuis. Você precisa ter pescoço longo. Você precisa ter nariz pequeno e arrebitado. 1, 2, 3, 4, 5 dedos. Você precisa ter 1, 2, 3, 4, 5 dedos em cada mão. Você precisa ter braços compridos, costas definidas e bumbum arrebitado. Ah, e você precisa caminhar deste jeito. Umbigo pra dentro, bumbum pra cima, peito pra cima, postura. E ainda caminhar nas pontas dos pés. Mas eu prefiro caminhar deste jeito, com os calcanhares primeiro no chão. Agora eu posso me sentar. Thank you.
entre o artista e a plateia. Ela habita nesse universo invisível, na nossa imaginação, na construção da nossa identidade. E, em especial, agradecer também ao Alex Raymond, que é um músico incrível gaúcho que mora na nossa cidade, que nos presenteou com música ao vivo. Agradecer também a Larissa, que está aqui, Lari, levanta. Que são essenciais para a construção dos figurinos e da cenografia. Que vocês tenham... Sabe, esqueci de alguém? A parte na produção, tá ali a parte. Quero convidar vocês para amanhã prestigiarem, sábado ou domingo, a Festa das Luzes, que está acontecendo no centro da cidade. Um evento incrível, que tem mapeamento projetado, e nós estaremos lá apresentando atrás do Museu do Imigrante a partir das 19h30. Se estiver chovendo, caminhe com um guarda-chuva, porque vale a pena, está super seguro, tem policiamento, é um evento incrível. Joinville está acontecendo também no Verão Teatral, Manajote, diversos espetáculos, mais um espetáculo no Juarez Machado. Joinville tem arte, sim, aproveitem!